Nossa, que bagulho paia. Começando. Aí, foi. Aí, foi. Nossa, delay tá alto, hein? Aqui ainda não começou. Ah. Tá aqui. Aguardo. Não entra. Ah. Tô aqui. Eu dei F5 que foi. Tô aqui. Eu dei F5 que não foi. Como assim? Aqui. Ah, é outra skin. Tá ao vivo agora, vamos Como ver. assim? Ô louco! Tá, tá com uns 9 segundos de delay, totalmente tranquilo. Comparado com o que tava antes, tá Tá com ligado? uns 9 segundos de delay, totalmente tranquilo. Vai dar um chato. Mano, na real não tá 9 não, mano. Deve tá uns 5. Ah, você tá reclamando? Nossa, tá perfeito, velho. Na moral, só bora. Bora pra gameplay. Tem como pular essa janela? Não. É só pra dar tiro. Give shots. Same. Ah, tô. Preciso de vida, deixa eu usar essa porra em mim. Tá, calma. Tá, sai daí. Quero isso? Sai daqui, é por aqui. Por aqui? É. Pode pular essa porra aí se quiser. Daqui a pouquinho você nasce. Your next target's in Chile. Tá. His name is Fernando Delgado. Used to be a colonel in Pinochet's intelligence service. Now he's running a cocaine factory under cover of a vineyard. Satellite imaging suggests the lab is underground. Você pode escolher duas armas aí, no caso eu só. Sinto muito. Da back aí. Ah, mano. Não, dá restart aí, velho. Não, não tô fode, velho. Esse maluco. Aqui não tá carregando. Sério? É. Caralho, beleza. Vai, vamos começar do menu. Puta que pariu, Lesf. Tá de parabéns, cara. Jesus, ó. Mas não tem como mais. Volta pro menu e vamos recomeçar de lá. Vai, vai, não, pode selecionar. Aí, a Vintage Year. A Vintage Year. Ok, seguinte, aí você vai ter, tipo, informações sobre suas vítimas, que você tá cagando, então foda-se, mas você pode selecionar suas armas, você pode dar upgrade nas suas armas e tal, tá ligado? Então, tipo, ó, você pode, pode ver elas e tal, no caso da Beck aí, vai em upgrade. We'll get you in with a pensioners club from Santiago for the big celebrity unveiling of Delgado's new wine label. Os importantes é miscelâneos, equipment e a pistola. Star Rex Stanton. There'll be at least one TV crew on hand, so keep an eye on them and their cameras. Delgado's got a seaplane, and that may be your best way to get out in a pinch. Vê o resto das coisas que tem pra comprar, imbecil. Silenciador é must have, na moral. Caramba, não faço nada. É, 50 mil e você tem, né, 180, vai. Volta lá, vamos ver os miscellaneous equipment. Tem coisa importante lá ainda, eu acho. Deixa eu ver.
Ah, Z não, Z é totalmente ignorável. Z é bom pra caralho. O resto é só quando você for passando as missões. Aí ele vai liberando conforme você for passando as missões. Good for a pot. Pode ser? Pode. Seleciona a pistola primeiro. Qual que tá vindo que você mandou? Leva ela, tá ligado? Volta da back lá na. Você tá na tela de upgrade, tem que voltar lá pro inventário. É, pera aí, eu mando aqui, ó, Matheus. Ah, eu já acho que tem ao vivo agora. Canal dele. Aí você seleciona, vai estar ali, ó, Selected Weapons, tá ligado? Você seleciona a Silver Banner, ela vai aparecer ali. A Sniper, ela vem numa maleta, você começa com uma maleta, tá ligado? Se você quiser, mas não vai ser útil nessa missão agora. Depois você começa a usar quando você achar necessário. Fernando Delgado es un hombre maravilloso. Cara. É, Grisada, aparentemente é impossível a gente viver em uma sociedade mesmo. O jogo do Leste, agora que a gente conseguiu resolver o problema do delay, agora tipo, o jogo tá rodando a tipo, 2 FPS na stream. O que será que é? Ah, mano. Eu aumentei algumas coisas, pera aí. Não, o problema é que tipo, pra ele fala que o jogo tá rodando a 60 FPS, véi. Caralho. Build for a rock. É, calma. Voltou? Deixa eu ver. Tá, é pra ter melhorado muito. Tava usando tipo 77 de CPU, agora tá usando 25. Caralho! Eu tentei aumentar um pouquinho a qualidade desse stream, mas. Eu não deveria ter baixado tanto também. Voltou aí pra vocês? Só ver um negócio aqui pro Giovanni e já vejo, peraí. Tá com 5 segundos de delay, tá maravilhoso, cara. Perfeito. Seguinte, Lécio, não faz cagada, volta. Vamos lá, volta lá pro começo. Beleza, o cara já fez cagada, né? Só sai correndo daí, cara. Tipo, antes que os caras comecem a atirar em você. Tipo, você tá num lugar que você não é permitido e os caras estão pedindo pra você sair, velho. É simples, sai. Os caras vão começar a atirar em você, tá ligado? Ô, senhor, foi mal, quebrou aí. Se condiciona, né? Foda. Putz. Foda. Que loucura, né, cara? Tá, ó, aperta M aí. Beleza. Vai, clica na legenda ali, ó. Você vê o que tá acontecendo. Target em vermelho. Enemy em amarelo. Só isso que você precisa saber. Você é o verde. É em tempo real, tá, o mapa. É tipo, observa, tá ligado? É, o de camisa rosa.
Não, pô, você vai fazer na frente de todo mundo. Você nem sabe se ele vai beber? Não, mas tenta. Esse aí não é um guarda, é um cara da imprensa. Que loucura, né? Vou até entrar aqui pra ver o que é, né? Ah, os civis, eles não vão te impedir de entrar, tá ligado? Opa! Eita, caralho. Propiedad privada, amigo. Lárgate. That's gozo, tá ligado? Tu já usaste tua oportunidade. O cara viu um careca de terno, tá ligado? Foi vistoriar. Mano, você faz o que quiser, mano. Jogamos basicamente um sandbox. Quem foi? O Leste, o cara tava de frente com ele, atirando nele. Ele foi lá, desarmou o cara. Aí ele pegou a 12 que tava na mão do cara, tá ligado? Jogou a 12 no chão. Aí ele tirou. Ele tirou a pistola do terno, jogou a pistola no chão e empurrou o cara só correndo. Aí ele só volta um pouquinho. Aí isso você vê que é. Cara, olha o mapa, Leandro. Olha o mapa, cara. Ó, tem tipo, olha em volta, tá ligado? Tem uns lugares que você pode ir, tipo, uns becos e tal. Cara, o importante no começo do Hitman é você pegar disfarce, cara. Você precisa de disfarce, tá ligado? Que deu um restart, mano? Dio! Josaru! O cara virou um usuário de stand, né, mano? Não pode. Olha o cara. Aproveita, é um guarda, tipo, pega o disfarce do guarda se o guarda entrar aí. Vai estar solo, tá ligado? Vai estar eu e tu. Deixa. Cara.
jogo é bombado, velho. Isso é uma referência de jogo? Ó, se alguém encontrar o corpo do cara, é, eles vão saber que tem... Eles sabem que é um guarda, então eles vão... Se você, você com esse disfarce, o pessoal vai começar a ficar o dobro desconfiado, tá ligado? É, se você matar o cara e arrastar o corpo, vai, você vai levar... Você vai estar deixando rastro de sangue. Mas no caso, você não matou. Caminhada aqui, né? É que você era o guarda, né? Você é o novo, novo contratado aí, né? Aí o cara aí. Cara, eu joguei tanto esse jogo, velho. Essa missão e a próxima eu consigo fazer em 5 minutos no Silent Assassin, tá ligado? Que é o maior rank que tem. Tanto que eu já joguei essa merda. Isso aí é o outside. De Magali. Oi, amor. Mutada. Mutada. Oi. Oi. Aoba. Se você empurrar, se você empurrar um cara e ele tiver na escada, ele morre, tá? By the way. Ai. Seria muito triste, inclusive, já de joy. Best you ever. Que é, pô. É, ele entrou no wine cellar, imbecil. Ah, ele tava na sacada. Ele voltou pra casa. Não, ele tava na sacada, porra. Aliás, foi um de QI, na moral. QI. QI, foda-se. One QI, Lesfi. Botei... IQs. André. Oi. What do you think about me buying GTA V? Jogaria demais com você, Bigão. Principalmente com essa atualização nova. Eu vi que teve atualização nova que tá R$35, velho. Tá bom, o maluco ficou puto, velho. O maluco tirou o stand dele ali. É o The Emperor. O que tem pra fazer, tipo, co-op? Cara, muita coisa, velho, na moral. Eu não gosto de ficar fazendo aquelas corridinhas lá. Aquelas corridinhas eu acho parda. Não, corridinha é o de menos, na moral, velho. Eu lembro que eu tinha comprado, baixei e fui jogar com meu cara. Eu lembro que o do Matheus tava dando problema, ele não conseguia jogar com a gente, não sei o que que dava, tá ligado? É, o problema é que meus amigos não queriam jogar com a gente. Né? A gente te chamou lá pra fazer as missões co-op, você entrava na sala e a gente não conseguia iniciar, uma coisa assim, eu não lembro o que que era, véi. Tá em promoção. Poxa, eu acabei de falar, 35 pontos. Acho que sim.
Ó, tem uma roupa ali. Tem uma roupa ali no. Aí no chão, ó. Tipo, esse saquinho aí é uma roupa. Mano, cê, ele te viu quando você bateu nele, ele vai te reconhecer, tá ligado? Pra ele acordar. Não, não, tipo, se você nocautear uma pessoa, ela vai ficar tipo, até o final é, desacordada. Só que se alguém ver o corpo dela, ele vai lá acordar ela, entendeu? Você joga muito feliz, velho. É foda, né? Parece até ironia, né? Não, mas você tá com roupa de guarda ali, tá ligado? Você tem uma vantagem que trabalhador também não vai poder ter, tipo, depende, tá ligado, das áreas. Esse trabalhador falou, essa aqui. É. Depende, né? Se for pura, sim. Fica prestando atenção na sua barrinha ali de atenção, tá ligado? Se ela tiver no amarelo é porque tem alguma coisa errada, velho. Tipo agora. Cara, tá jogando jogo de terror, tá ligado? Ai, meu Deus do céu, velho. Caralho, mano, essa puta aqui, ali. Gabriel, chega. O cara é um tanque, velho. Ele tá levando bala ali. Foda-se, irmão. Tô dando pra casa. Cheguei alto? Nem escutei. Parece o André se assustando com a moto lá, velho. Ah, Bigão, você tinha que. Bigão, volta aí no tempo. É, menos 10 e. Deixa eu ver, menos 10h40, não, desculpa. Bota no menos 11 aí da stream e assiste o que o Lécio fez. Menos 11 minutos aí. Menos 11h40? Não, menos 11. Menos 11? Tá, menos 11h40? Arrasta de mim. Mano, não tá voltando aqui a stream, não consigo. Não, pera, não é nos 11 não, velho. Nos 11 você já tá contando o que ele fez. Eita, então é mais atrás, amigo. Ah, é porque agora já passou, né? O tempo. Gabriel, como assim o câncer? Meu câncer? Como assim, cara? Não sei, Gabriel, velho. Tô pensando alto, tô louco. Caralho, o Lesson desarmou o cara, dropou as duas armas do chão e saiu correndo, velho. E empurrou o cara depois disso. Cara, o Lesson é da paz, velho. O Lesson ficou em choque, tá ligado? Que o Lécio tá fazendo, velho? Qual é o meu crime? Crime, Biel? Você sabe o que você quer? Logo demais, meu crime foi mais demais, né, cara?
Poison você mata o cara, tá? Tem uma que você só deixa ele. Você só tipo bota ele em sleep. Agora vai, acabou alguém, acabou. Ah, se você guardar o corpo... Tá de brincadeira que eu bati, meu Deus do céu! Ô, Lespe, se você guardar o corpo do cara, primeiro, você não vai conseguir trocar de roupa, tá? Você tem que trocar a roupa antes. Eu sou um criminoso, velho, me prendam. Let's tá como ali, Beyond Mad, velho. Beyond Madness. Você literalmente, se você quiser, você pode pegar a pistola, matar esse cara, rushar no outro, matar e rushar pro escape, tá ligado? Foda-se. Todo mundo correndo atrás de você atirando, você vai passar a missão tranquilo. Eu dei ideia, né? Ah não, porque você é guarda, então você pode andar com a arma na mão, não tem problema. Ah, tomar um tiro já tá. É, não uma arma silenciada, né? Aí fica muito na cara, eu acho. O cara que tava falando com a target dele tomou um tiro no braço. Tá mutado? O microfone pra discussão, ele tá falando que tá agora sozinho. Meu microfone tá mutado, velho, nossa! Cara, o cara entrou no... Alô? Tô. Fala aí! E aí? Se não é ele? O que aconteceu? Não vi. Quanto tá acontecendo? Alguém tem alguma ideia do que aconteceu? Sim. Ai, meu braço, o que eu vou fazer isso? Ah, terminei 14 minutos. Leste, agora tenta realmente, cara. Try, bitch. Try me, bitch. Quero todo mundo assistindo, vai lá, Leste. Eu quero que você realmente tenta agora. Sem tipo trollar de propósito, tá ligado? Ó trollar. Capa. Tá fácil, né? É, vida mansa, né? Tá no rancho da avó, velho. Não tienes nada que hacer aqui. Sexy. Arroba! Dou uma alba pra você. Não tienes nada que hacer aqui. Arroba, nada a ver, irmão. Tava só vendo se a porta tava funcionando, né? Filha de uma polícia. Moeda.
tacar uma moeda nele aqui. Dá uma esmola pro cara. Se plantar uma bomba e explodir, alguém sabe o que? Se plantar uma. Não se você esconder o detonador. Você explode a bomba e depois insta guarda ele no terno, tá ligado? Por que você quer que ele pare de fumar? Que é errado, Zé. Por que você não pega esses aí, ó? De fora. Como não? Aquela não é pet win. Cai na porrada com o Mario, tá ligado? Foi só pelo meme, né? Action. Já podia matar esses dois aí, tá ligado? Por exemplo, salva o jogo. Só pra testar o negócio, ver se funciona. Só, ó, tenha em mente que você só pode salvar 7 vezes, tá? Por missão, é. Ó, oh, porra, calma aí, né? O cara tá jogando no modo ultra hard, velho. Não, é só você salvar por 100. Fala, Les, you can do it, cara. Você vai salvar, véi? Eu vou, mano. Múltiplos universos. Caralho, véi. Não sei se eu... Já sei. Ele tá vivo! Morreu. Cara, foda-se. O cara assustou, tá ligado? Morreu do coração. Você já matou um, agora vai matar o outro. É, ele tá na mansão principal. Nossa, o outro maluco ali é o guarda, né? Tá só os personagens de Jojo, quem será o usuário de Stand? É a mansão, porra. Olha no mapa principal lá, tipo, o mapa de fora. Oi. É, aí, ó, Hacienda. Oi? Vê se você tem acesso. Ah, não acho que ele acorda, né? Aparentemente tem. Na casa eu acho que você já não tem. Parece. Senhor, posso entrar?
propriedade privada, amigo. Opa. Você pode entrar stealth, tá ligado? Nada te impede. Lá dentro você pega uma roupa, não sei, você faz o que você quiser, velho. Esse guarda aí não pode entrar na casa, esse tipo de guarda aí. Ih, vai ser exonerado do cargo. De frente com você. Que isso, véi? No puede, senhor. Ó, tem um cano aí, você pode subir também. Tá ali, ó. Tem dois. Mas é um fudido, né, mano? O cara mal deitou, velho. Homem careca peão, foda-se. Ah, mas não tem problema, pô. Era uma questão de tempo até achar esses cadáveres aí, né, velho? Sejamos realistas, né, velho? Não é como se fosse o crime perfeito, nem nada do tipo, né? Anda agachado aí, só pra gente testar um negócio. Ah, não precisou. Não tem? Mas você quer sair? Ai! Filha da puta! Às vezes nos quartos tem roupa sim, tem roupa, tem item, carta, é, arma. Propriedade privada, amigo. Larga-te. Tô saindo. Eles vão matar você. É, porque acho que até você sair da casa, tá ligado? O jogo já vai detectar aqui. Oye! Tiro. Falei, mano. É. Bom, rejoga daí, tá ligado? Vê o que você errou. Abre o mapa aí, vê onde que o cara tá. Buenas. De buenas, cara? Você autoriza? De buenas. O que temos aqui? Mm-hmm.
placa de celular, tá ligado? Puta que pariu, mas é um pedido, né, cara? É sangue frio desse maluco trocar de roupa na frente do cara que tá dormindo ali, né, véi? Agora que tá vendo esse pauzinho, véi. Vai lá, Lesf, tu consegues. O Napoleão aqui, ó. Pintura, as pinturas do Minecraft, tá ligado? A caveira eu não toco, na moral. Acordeão, buenas partes. Que rústico, né, cara? Essa arquitetura aqui. É, mano, você fica me olhando, sou guarda também, mano. Qual foi? Para de me olhar. Bonitinho. Vê a outra porta lá, também tá trancada? Posso fazer um lockpick de olho? Tenta. Ele de costas agora não. Vai, manda. Nossa, o cara... Meu Deus do céu. Timing, véi. Viu o último week, tá ligado? Caralho! Ele usou, ele já usou. Eu? Não sei. Deixa eu ver se foi o Bimbel. Ups. Não, não vale nada. Tá vendo? Agora você tem que ir no escape, tá? Onde vai estar no mapa. Caralho, se comode, velho. Matou a véia que não tinha nada a ver com a história. Quanto que custa uma faca estileta? Queria uma. Deixa eu ver aqui no quanto site de skins. A Safari Match custa $52. Ah, usaria tranquilo uma boa, né? Boa, barata e bonita. Boa e barata. Vamos lá usar BBB, né, cara? Boa, barata e bonita. To be a
minha cara por quê? Cara, o cara olha pra homens, né, velho? Ele é gay. Mas eu acho que você pode entrar lá, você só não pode ver dando picklock, né? Eu chamei a atenção. Sei lá, só fica de boa. Porra de mapa, só fica de boa. Acredito. É verdade, né, velho? Por que, que o Hitman não sabia falar isso aqui, velho? Ele ia sair de todas as situações tranquilo. Stay or should I go? So that you want more. Did it show you of those? Okay, spoilers. You got to let me know. Onde que? Onde que? Ficou o X-Sheet, mano? Ah! Olha pro outside. Olha no outside. Você já matou os dois? Eu tava no banheiro. Seguinte, aperta M aí. É pela direitinha. É pela direitinha aí no mapa. É pela Liu direita, velho. Liu right. Conheça a Liu direita. É, nessa área aí mesmo. Você vai ter uma descida. Essa da Liu direita. Não, mas aí você tem que sair da mansão primeiro, né? Tem que sair da mansão primeiro, né, meu grande amigo? Nossa, não, mas você tá no. Tipo, dentro do perímetro da mansão, tá ligado? Você tá em volta dos muros e tal. Falando pra fora, literalmente pra fora. For out. You got to let me know. Caralho. Should I come here? Should I... Agora você tá indo pro lado ao contrário, mas beleza. Nossa, eu tô muito ruim de mira, não sei se... Bad.
Porra, mano, você é brabo mesmo. Fala. Come, old. Parece escrito escape ali, animal. Conta, Arco. Stay there. Aí o rating aparece em formato de jornal. É muito pica isso, na moral, velho. Ela funciona assim: se você cometeu um desses assassinatos aí, você completou essa missão agora e você foi full sicko mode, todo mundo vai ter reconhecido você, tá ligado? Então vai ter retrato falado, vai ter esse tipo de coisa. Então no seu próximo, na próxima missão, se você não trocar de identidade, esse tipo de coisa, vão te reconhecer, tá ligado? Você vai começar a missão já sendo perseguido, basicamente. O primeiro policial que olhar pra você, você já vai tomar tiro. Tem essa, meio que essa interação assim entre missões. No caso, você tá com 10 de notoriety, você pode limpar isso aí. Dá bribe civilians. Drift shot. A frase aí, ó, ele diminui em 15 pontos, ó. Ô burro. Aí, ó. Gasta 50 conto pra. Ali ele fala, tipo, os detalhes que você matou as pessoas. Tipo, tantas pessoas foram encontradas com um tiro no peito, tá ligado? Dois com um tiro na cabeça e tal. Foi usado tal tipo de arma. Ai, ai, velho. Caralho, Matheus, genial, velho. Aliás, você assistiu o Chernobyl? Hello, 47. Ainda não. Assistiu o quê? Chernobyl. Não. Got some business at the Paris Opera. There are two targets, the famous tenor and Richard Della Hunt, the American ambassador to the Vatican. Our client claims they're behind a prostitution ring trafficking in boys and girls from Eastern Europe. Tosca is still in rehearsal, so there's plenty of activity at the opera house and you shouldn't be too conspicuous. Ambassador Della Hunt watches most rehearsals from his box. He travels with an armed escort, but there shouldn't be any other security to speak of. You'll get some cover from the construction crews renovating the theater for the new season. We've also left you a pickup in the cloakroom. In the third act of Tosca, the tenor faces a... Tem uma que eu uso, mas eu não vou falar porque, né? Aí, tipo, eu vou estar fazendo um walkthrough pra você. Ópera. Só que é ensaio. Não é o dia, o grande dia, entre aspas.
grande não dia. Ironicamente. O grande dia. Back off. Falta o óculos. Can I enter? Sangue frio, na moral. Suave. Thanks. Meu Jesus amado! Chegou o exército aí, na moral. Obrigado, pai. Le journal télévisé américain nous rapporte que le vice-président des États-Unis est décédé. C'est un accident d'automobile durant une visite de routine. La Maison Blanche confirme le rapport. Nous vous informons des développements dans les prochains jours. Hard finger. Meu Deus. Tosca. Tosca é você, seu babaca. Você com a sniper aí já mataria o cara, tá ligado? Ah, ô. Me conta. Por que eu vou fazer pickbox? O cara abre a porta e tranca, tá ligado? Ah tá, o cara só olhou pro lado e tirou, foda-se. Deixa eu te matar aqui agora. O cara olha pra homem, né, velho? Muito homossexual. Mano, os caras têm sexto sentido. Esse meme é muito. Cara, é difícil resistir, né, cara? Não empurrar o cara. Que?
meu Deus do céu, o cara tava no spot perfeito pra, pra pegar progresso pra fase, tá ligado? Foi lá e pegou uma moeda e deu uma cabeçada no cara. Olha isso, André. O modus operandi do... duvidável. Olha isso, André. Que homossexual! Caralho, genial, velho. Amor. Vai, Les, vai, Les, vai, Les. Ai, tá rolando nada, tá rolando nada. Eita, como é que é isso, velho? O cara tava aí dentro, nem fudendo. Ó, oh, mas dá pra fazer, você viu que dá pra fazer. É execuível. Eu vou jantar, deixa eu volto. Enquanto isso, eu vou ficar vendo o replay do meu... Do... Prioridades. O cara vai jantar, né, velho? Muito gay. Na moral, Karen e André, velho. Prefiro Karen. Quem que vai jantar? Less. Less. Has. Ah, tá.
to the line with it. Alô, boizão. Aoba. Woba. Raging and shaking up. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm breaking up. I'm feeling in my bones. Ai, caralho, já é o dia da referência de Jojo, na moral, véi. É. Não é. Não, não quero mais. Ah, hoje eu estou tão sonotino, Sadame. Jojo. This is it, the apocalypse. Cara, minha internet tá bugada, velho, não é possível.
Welcome to the new age, to the new age. More. Oi. É. Praticamente a Giovana aí. Nossa, achei que você não ia reconhecer. Oi, ela não pode falar, tá ligado? Proibido. Eu proibi. Lagada. É, quer jogar alguma coisa, amor? Quer jogar alguma coisa, amor? Talvez seja um não. But only maybe. Tá CPRT. Não, CPR Tand. Tudo. Pera. Quer jogar alguma coisa, amor? Prioridades. Pera, calma aí, vou iniciar meu último. Sei lá, pode ser LOL? Apex? Não, eu falei jogo. Tá, mas LOL? Nossa, ainda tá faltando, velho. Matheus, lê aí o que a última frase da Giovana. 38, your, 8, air, e a error, entendeu? Isso aí, cara. Pra terminar. De nada. Quem foi a pessoa que entrou? Eu. Tu... Por que você não tinha saído da conf? Tá bom, o cara levou um suave, que nos dois headshots. Caralho, o cara tremeu toda a mira e me deu dois headshots. Suave. You shot the guy. Foi errado mesmo que apagar e escrever tudo de novo. Ô, oh, porra. Nunca disse. Tá aí? Não, listen. Tem ninguém aqui. There's no one here, boy. Caralho, filho, calma aí.
Porque a qualidade tá bem duvidável. Mas isso daí é o guardião, não é o gatekeeper. Não, isso é de evangelho. Ah, eu achei que era o gatekeeper do Jojo, porra. Não. De evangelho. Evangelho é a menina tem um pinguim. E pelo jeito não é proibido. Você achou que era o Falcão? O Pet Shop? É. Nossa. Gatekeeper of Hell, né? Não lembro agora. Eu conheço ele como Pet Shop. Cara, foi um pinguim massa. Pet Shop Birds. É, alguém quer jogar normal game? Tô de boa. I'm okay, dude. I'm off food. Ô, Lesf, quando for assim, velho, não cai no soco com o cara, tipo, usa garrote, usa seringa, tá ligado? Que não faz barulho, não deixa rastro de sangue, esse tipo de coisa. E esconde o corpo, né, porra? Alô? Não. Sim, não. Meu Deus, só tem gente que eu gosto nessa call. Gostei dessa call. Ah, você então. Vai ficar mais gente que você gosta. Verdade. Se você sai, aí fica mais. Falei que eu gosto de todo mundo que tá na call. Desculpa, eu não sou bom de matemática. sou de humanas. Menos um igual a mais um. Inequação, na moral. Um sinal é relativo. Era só da Pink Lock ali. Que gênero aí? Pink Lock. A gente tá vendo a stream do Ness aqui jogando Blood Money. Eu não tô ouvindo o que o Ness tá falando. Será que ele tá mutado? Ele tá. Ah, tá. Tá focado. Cadê a stream? Eu não li. O cara vi tanta gente numa calça. Você tá doido. Cadê o link da Amanda? Achei. Donei. Sai o barulho da minha arma, mas o tiro não sai, véi. Por que isso? Qual que é o sentido desse jogo? Sai o barulho da minha AWP, mas não sai. Não dá tiro. É de mentira a bala, né? É de festim. É a nova atualização. E nada acontece, joado. Vamos lá. 4 dias aqui. E o stream do Left carregando? Do Left. E aí, Bucho, como é que você vai, cara? Aô, caralho, isso aí tá na puberdade, velho. Não pode, tá proibido. Parece. Não pode. Quem que falou isso aí? Cara, esse trem dele não tá rodando. Tua voz eu conheço, velho. Que é, velho? Foi o Matheus. Ah, Matheus. Tá, mas Matheus. Famoso. O Raikuri, ah, velho. Você é um deus, na moral, velho. Não sei como que você conseguiu isso. Cadê o Biel? Amanda. Ah, tá. Ok. Oi, Biel. Oi. Que voz fofinha. Oi.
Pra mim, do Lé. Ó. Oh. Oba! Ô, Giovana, como que vai? Tiago. Como só vai? Só eu passar a droga. Não sei, tá mal. Ah, Alex. André. Eu. Quando é que vai rolar de novo aquele famoso Gmod? Cara, então, véi. Eu jogo, tá ligado? Pra ver que o pessoal chutou aquele dia lá, né? Ah, o povo tá jogando TFT, velho. Eu fico brabo que eu vejo assim. Tem 50 nego online, tá tudo jogando TFT, velho. Tudo bando de chupar bola. Você vai trocar, amor? Que ranking o Johnny já tá? Não, amor. Ele tá 8-2, eu acho. Por que, Shireya? Tchau. José! Oh, ele tá jogando. Eu vou matar o cachorro. Oh, eu vou matar o cachorro. Ah, não sei se eu... Como que era o nome do moleque? Eu tô só o microfone do... Ô, Thiago. Oi. Conqueror. Conqueror ou Electrocute, mano? Conqueror, com certeza. Tudo que André. Eu vi que pararam de usar a Aerie pra ele. Tá muito quebrado o conquistador desse tempo. Aerie de Urso, ainda bem. Caralho, o que Conqueror faz ali? Conqueror dá true damage. Você dá true damage. Depois de 5 hits dados no campeão inimigo, você dá true damage. True damage. True damage. True damage. True damage. Para bug. True damage. Isso. Eu nem sei o que faz, eu só uso, tá ligado? Eu vejo do problema que o cara tá usando é real. É, tipo, só sabe o que é bom. Não, eu não uso ataque speed pra ele não, né? Usa de tenacidade, apesar de que... Né? Não. A do Precision usa. Não usa a da runinha lá. É embaixo, né? Sério? É, o que eu vi aqui não usa. Deixa eu ver outro. Você que sabe. Tipo, é o Kim, tá ligado? É, você que sabe. Ele pode estar testando coisa, André. E aí? Yeah! Eu vou sem skin ou com skin? O que vocês querem, gente? Que isso, eu imagino. Quero com skin. É, então qual? SKT, Reinos Combatentes ou Galáctico? Porra, olha o osso! Acho que a Reinos Combatentes é melhor. Ah, eu não sei qual que é. É mesmo. Nome. Qual? Eu não sei qual que é o nome. Senhor dos Túmulos, provavelmente você gosta. É uma preta e verde. É uma... Todo ele parece passarinho. Puta merda, né? Você tá difícil, hein, cara. Porra, mas aí tá foda, né? Putz, o cara desmaiou aqui, seu polícia. Ô, Lessa, eu vou mandar o normal game com esse cara aqui, vem. Quem vai jogar no normal game? A gente tá jogando já. Já tá. Você tá no loading screen. Ah, excluíram você, Biel. Excluíram você, Biel. Não deixa eu falar. Amigos, né, Biel? Amigos, né? É que você tem prioridades, né, André? A gente sabe que são verdadeiras, né, velho? Viu? Prioridades. Ai, eu usei o feitiço contra feiticeira. Você tá vendo os amigos que você tem, né, Biel? Que amigos, velho? Nem tem. Vai começar a se cortar aí, entendeu? É pra mim então, hoje, na casa do amiguinho comendo pizza, mas eu tô aqui no Discord, achando que o André ia me chamar pra... Aí, ó. Mas eu falei, mano. Não, André. Suave. Tô falando... Não, sei mesmo, eu falei aqui na cal. Não, André. Não, suave. Beleza. Tô zoando, eu ouvi. É que eu tava no meio da partida, que tava acabando agora. Tá jogando TFT muito? Pera, tá jogando muito TFT, Biel? Não. CS. CCC. Eu quase não tô jogando TFT. Meu Deus. Só que é mesmo jogar TFT. Nossa, tá todo mundo jogando essa porra. Desisto. É divertido. Tem nada de engraçado. Você olha os personagens se matando. Por que você não pode ser os personagens, velho? Faz sentido. Realmente, eu queria me matar também. Matheus. Calma lá, amigo. Putz! Cala a boca.